Agora eu quero falar sobre alimentação saudável, mas comidas gostosas. Pois é, eu passei na Farmeria esses dias, descobri as infinidades de produtos e possibilidades. Tô encantada com a proposta, com o atendimento super personalizado. E dessa vez eu fui lá para dividir essa experiência com vocês e falar sobre produtos que são tendências. Você já ouviu falar em produtos veganos? Pois é. Todo mundo procurando e querendo descobrir mais sobre esse estilo de vida. Não necessariamente precisa ser vegano para consumir um produto que não tenha nenhuma origem animal. Foi muito bacana porque a gente bateu um papo com Marcela, ela explicou em detalhes e vocês vão gostar da loja. Vão se apaixonar tanto quanto eu. Olha só. Hoje eu estou aqui com a Marcela e nós estamos na Farmeria porque eu, na verdade, conheci a loja faz pouco tempo, mas já me apaixonei por tudo e principalmente pelo atendimento delas, mas isso eu vou falar daqui a pouco. Hoje a gente está aqui para falar sobre um assunto muito legal, que são esses produtos veganos, mas antes eu queria que você apresentasse para as pessoas que estão em casa a loja que traz esse conceito tão bacana e que tem uma relação muito interessante com a sua história, não é verdade? É verdade, a Farmeria é como um filho, né? E veio para trazer essa questão de um mundo novo voltado para a alimentação saudável. Nessa busca da gente de viver em forma, eu principalmente que trabalho com televisão, nossa, é uma briga enorme com a balança. E eu tentando descobrir esses produtos, gente, tem tanta coisa gostosa e que é saudável e que não engorda. E esse universo, eu acho que ele não é uma tendência, ele veio para ficar, as pessoas já entenderam isso. Exato, é como eu sempre digo, veio aqui, você vai desmistificar, que a gente tem muitas degustações, tem evoluído bastante a indústria alimentícia voltada para os produtos naturais. E tá um sucesso. Vamos falar sobre os produtos veganos? A gente tem ouvido muito falar, principalmente essas pessoas bem adeptas do fitness e dessa vida saudável. Tem os queridinhos do momento. Eu sei que muita gente já tem identificação com esse nome. Existem pessoas que são veganas, que não comem nada de origem animal, mas tem muita gente que pode comer e pode também consumir esses produtos. Explica essa relação pra gente e as opções que a gente tem aqui, Marcela. Isso, exatamente. Um produto vegano, ele é aberto a todo tipo de público, né? Tanto as pessoas que são veganas mesmo, quanto aquelas pessoas que buscam para uma alimentação saudável e uma alimentação mais leve. Hoje a gente tem que opções aqui que são gostosas e que a gente pode consumir no dia a dia, tendo esse objetivo? Temos o queijo da castanha, né, que é o queju, né, que é novidade. Inclusive, eu acho bem interessante porque são produtos locais, fabricados por pessoas aqui da nossa terra. Temos também os patês da cozinha ecológica, tem o creme funcional com chocolate, né? Nós temos também aqui as proteínas, que é bem interessante falar, né? Que não necessariamente pessoas que praticam atividade física, elas precisam estar consumindo a proteína do animal. Tem também proteína vegetal com um aporte proteico legal, bacana, que vai dar também essa necessidade que o atleta ou o praticante de exercício físico precisa. E temos chocolates, né, que não tem o leite, porque a gente está acostumado a comer chocolate ao leite. E aqui nós temos as bebidas. As bebidas vegetais também vêm para deixar, né, uma coisa mais leve, você tirar um pouquinho do leite, talvez até rodiziar com o leite, né, normal da vaca. É ótimo. Uma coisa que eu quero mostrar para vocês, que eu acho que me encantou logo no início, ela tem realmente um sistema de armazenamento muito exclusivo dos produtos a granel. A gente pode ir lá para você explicar para a gente? Vamos lá. Olha que legal. E não é só bonito não, tá, gente? É muito prático e é interessante a gente falar. Fica desse lado aqui para você poder demonstrar para a gente como é o processo, Marcela. Tudo isso aqui é vegano, lógico, né? Super natural. Isso, são oleaginosas, frutas, farinhas, né? Então aqui é tranquilo para todos os públicos, né? Inclusive o vegano. E o nosso sistema de armazenagem, ele é em policarbonato, né? São dispensers próprio para o armazenamento de alimentos. O cliente sempre leva o produto mais fresquinho da loja. E você sente que a castanha é crocante, que as frutas secas são sempre suculentas. Então, tem essa questão toda da conservação. Faz o convite, Marcela, para todo mundo que não conhece Vita. Vamos lá. Nós ainda somos uma empresa nova, tem um ano e meio.
As pessoas que não conhecem a farmeria, venham até aqui, vão ser super bem atendidos. Todas as meninas estão super bem treinadas e orientadas, né? Todas da área de nutrição, que eu acho que é um grande diferencial aqui da farmeria, para melhor atender vocês de todas as necessidades, do público vegano, do público que não é vegano, daquelas pessoas que estão começando ainda, né, a busca da alimentação saudável. Vem para cá que a gente ajuda vocês. But spring is no lugar.